Minha saúde melhorou bastante. Eu não ficava madrugadas afora no WhatsApp, mas assistindo série, filme, passava a noite em claro. E acabou, eu melhorei e cada dia mais estou melhor. O meu tempo para Deus aumentou, cada dia mais ele está aumentando e não foi fogo de palha. Para mim não foi. Eu estava realmente precisando de um emprego, porque se eu não arrumasse eu ia ter que trancar a faculdade. E eu consegui. Eu tinha tentado esse emprego duas vezes antes e não tinha dado certo. E foi só. Eu até comentei com a Stephanie que a frase "a fé que honra a Deus é honrada por Deus" nunca tinha feito tanto sentido na minha vida como fez depois que eu comecei, né, a buscar mais de Deus.